Olá, gente, tudo bom? Sejam bem-vindos ao canal mais uma vez. E hoje vamos estar fazendo aqui um gnomo, tá? Esse gnomo vocês podem utilizar ele como Papai Noel, como um gnomo mesmo, ou como um duendezinho para estar enfeitando aí sua casa no Natal, tá? Aqui eu vou fazer ele em formato de gnomo, depois vou trazer ele como peso de porta e depois vou trazer ele pernudo, tá bom? Três modelinhos de gnomo. Então, vamos lá. Vamos precisar tecido para fazer aí o tamanho que vocês queiram. Tá utilizando aí o gnomo de vocês, certo? Eu vou fazer ele aqui com mais ou menos uns 25 centímetros, tá? Vocês vão pegar aqui o 25, não. É? Acho que é 25, se não me engano. Vou botar aqui na descrição. Vocês vão riscar aqui um triângulo no tecido. Vai dobrar ele ao meio. Dobrar ele aqui ao meio. Vai riscar aqui o tamanho que vocês queiram, tá? Pegando o gnomo de vocês. Fazer o triângulo. Vai recortar. Vai costurar ele nas laterais, deixando essa abertura aqui embaixo. E vai virar. Também vamos precisar de enchimento, né? Acrílico. Esse aqui é o antialérgico que eu utilizo, certo? Linha e agulha. Vamos precisar de dois papelões do formato daqui, né, oval, pra gente colocar ele aqui pra ele ficar em pezinho, tá? Vai ficar assim, dois. Aí, pelúcia branca pra fazer a barba. Um narizinho, que é um fuchicozinho, tá? Pode ser tecido, pode ser de feltro. E um pedaço de pelúcia, da cor que vocês queiram, para estar fazendo o detalhe desse gnomo. E para fazer o acabamento de baixo, o feltro na cor desejada, tá bom? Aqui a gente vai utilizar a cola de silicone fria, porque tá sem energia. Tô mexendo aqui nos postes, eu não consegui gravar antes e não sabia que eles iam fazer isso. Na hora que eu comecei a mexer aqui nas coisas para gravar, eles começaram a mexer ali e estamos sem energia e sem internet. Então, eu vou gravar aqui e depois o vídeo sobe pra vocês, tá bom? Bora lá. Então, gente, dá pra vocês fazer ele com feltro, com tecido. Dá pra costurar na mão também. Não precisa ser necessariamente na máquina, tá? Vocês vão fazer dois triângulos. Vão costurar ele. Vai virar e vai encher, deixando a abertura aqui assim, tá? Aí, agora o que vai fazer? Vai vir com a linha e agulha e vai fazer aqui, ó, um caseado aqui na ponta. Aqui, ó. Aí vai pegar um papelão desse e vai botar aqui, ó. Uma ponta numa costura e outra ponta na outra costura. Que é pra ficar o formato do corpinho dele, tá? Vai colocar o papelão aqui dentro e vai puxar aqui o franzido pra fechar o fuchico aqui embaixo. Se quiser encher mais e colocar o franzido bem na ponta, também dá certo. Aqui a gente vai fechar aqui esse fuchico. Com a cola quente é bem mais rápida, mas esse imprevisto acabou que a gente mostrando, né, que dá pra fazer todinho na mão sem precisar de cola quente, tá? Sem utilizar a máquina também. Pra costurar na mão, vai arrematar aqui. Vai ficar assim. Assim. Aí, aqui, a gente vai colar o papelão aqui em cima. E vai colar essa outra parte aqui, que é do fundinho. E vai fechar aqui, ó, com a linha da cor do tecido ou pontinho invisível. Pra fazer o acabamento aqui. Volto já com essa parte pronta.
pra gente finalizar o nosso gnomo. Pronto, agora a gente finalizou aqui o pezinho dele, né? Assim. Fazer aqui o acabamentozinho invisível, que deu uma leve enrugadinha aqui, mas não tem problema. A gente põe pra trás, tá? Aí agora como é que a gente vai fazer aqui? Vai vir com a barbinha, vai posicionar ela aqui, vai colar ela, tá? Vocês passam cola na parte da barbinha toda. Aqui eu vou colocar só aqui em cima, que é pra não cair, tá? Minha cola também tá pouquinha. E eu não quero deixar de gravar o vídeo pra vocês, tá? Vai ficar assim. Aí agora a gente vem com a pelúcia. E vai botar dentro com a pelúcia, passar da cola aqui, tá vendo? E vai botar aqui ao redor, ó. Vai fazer aqui o acabamentozinho aqui do gorro. Vai colar aqui bem direitinho. Para aqui, atrás ficou melhor. Passar a cola aqui atrás. Vai acertar aqui também. E vai ficar assim o nosso gnomo. Aí, para finalizar, vamos colar o nariz dele. Colar o nariz dele aqui, aqui no meio, põe um pouquinho para debaixo da faixinha e vamos finalizar com os detalhes, né? Aqui eu vou estar utilizando esse lacinho aqui, ó, vou colocar aqui para dar um charme. Tá? Com essa meia pérola aqui. Deixa eu levantar aqui pra ficar melhor de visualizar pra vocês. Olha só. E tá pronto aqui o nosso gnomo. Papai Noel gnomo, gnomo, tá? Aqui se quiserem utilizar nosso papelão embaixo pra ele ficar um pouquinho sem balançar, fica melhor. Um papelão mais durinho, tá? O meu era um pouco mole, por isso tá balançando um pouco. Mas a ideia é esta. Um gnomo rápido, fácil de fazer e lindo. Olha só, coisa mais linda. Já tá enfeitando aí a casa de vocês. Aí vocês podem fazer em várias cores aí, vários tamanhos. Podem colocar dois, três tamanhos diferentes, tá? Aqui foi o papelão que eu utilizei. Ele é um pouco mole, mas ele fica. Só a gente dá uma ajeitadinha aqui, ele fica em pé tranquilo. E usar a imaginação de vocês e a criatividade. Então, beijão, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Ah, coloca nos comentários o que vocês acharam aqui do nosso gnomo ou Papai Noel que vocês queiram estar fazendo aí, tá bom? Se fizerem, me marquem lá no Instagram ou aqui no YouTube que eu vou assistir com o maior carinho o vídeo de vocês. Beijão, até mais!